amigos, Léo da Hornet aqui, vai gravar um vídeo muito misterioso. Mano, o que será que tem dentro dessa caixa, rapaziada? O que será que, mano, dentro dessa caixa aqui, ó, tem? Será que vale muito? Será que vale pouco? E esse é o vídeo de hoje. Hoje, rapaziada, eu vou leiloar essa caixa com meus amigos por qualquer valor, tá ligado? E eles vão ter que dar um lance pra ter essa caixa misteriosa. E vamos ver o quanto de dinheiro que eles vão pagar pela curiosidade deles. E também o que tem dentro dessa caixa. Mano, pode ter uma cueca suja, mas também pode ter um iPhone Pro Max, tá ligado? Tipo, pode ser o iPhone do ano aqui dentro, ó. Não é tão pesada e não é tão leve também, mano. Tem coisa aqui dentro e vale. Vale muita grana, gente. Então vamos ver o quanto que eles vão pagar pela caixa misteriosa. Esse é o vídeo de hoje. Massa, né, mano? Nervo. Nossa, mano. Isso aqui é aqueles caras misteriosos. O cara tava mó suspeito com o xixi. É, mano. De caralho, mó suspeito, mano. Então bora, rapaziada, sem mais enrolação. Vamos ver quanto que meus amigos vão pagar nessa caixa misteriosa. E, mano, será que eu vou sair aqui com mais dinheiro do que eu gastei nessa caixa? Ou com menos dinheiro do que eu gastei na caixa, mano? Eu não sei. Vamos descer agora. Bora, rapaziadinha, jogar aquela partida na Blaze. Você que não conhece a Blaze ainda, é um site para maiores de 18 anos onde você pode jogar em vários jogos e sim, mano, ganhar uma grana de verdade, tá ligado? É o seguinte, vamos jogar aqui, vou mostrar pra vocês aqui a plataforma da Blaze. Bom, já entrei aqui no site da Blaze e olha aqui, eu tô com 7.351 na minha banca, rapaziada. Eu tenho que finalizar aqui esse jogo com mais dinheiro. Agora com vocês eu vou jogar o modo Crash, rapaziada. Na quantia aqui eu vou colocar quentinho, tá ligado? Quentinho. E aqui, ó, vamos começar o jogo. Como funciona o modo Crash? Vai ter esse gráfico subindo, subindo, subindo aqui. E ele é o nosso multiplicador, rapaziada. Então vai, vai começar o grande jogo agora em 3, 2, 1 e começou. Boa, boa, boa. Como funciona o jogo, Léo? É o gráfico que vai subindo, subindo. E ele é o nosso multiplicador. Eu vou tirar no 2x, ó. Vai, vai. 3, 2, 1, tirei, tirei. Boa, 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 rapaziada. Acabamos de levar pra casa aqui R$1.055, mano. Chama, meu parceiro. Bora pra mais uma. Bora, bora pra mais uma. Mano, ele foi até 5x, meu parceiro. Vai, vamos mais uma. Esperando aqui. Coloquei quentinho, hein? Bora, até 2x pra gente multiplicar nosso dinheiro, mais ou menos. Vai, vai, vai subindo, vai subindo. Boa, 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 boa. Vai, sobe, sobe, meu parceirinho, sobe. Vai, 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 vai mais, vai mais, vai mais, vai mais, quero mais. Mano, é agora. Ai, 3x, ai. Mano, eu vou tirar, tirei. Uou, rapaziada, eu ganhei aqui R$1.955, pai. Mano, subiu até 7x8, agora eu vou no modo double, rapaziada. Vem com nós. Vou colocar aqui, ó, na quantia R$500 e vou colocar aqui na cor vermelha. Como funciona o modo double, rapaziada? Vai rodar essa roleta aqui. Na hora que rodar a roleta, tem que cair na cor vermelha, porque eu escolhi a cor vermelha. A cor vermelha e a preta é vezes 2. E a cor branca é vezes 14. Então bora. Vai, rodando, rodando. Cai na cor vermelha, rapaziada. Deu uma travadinha aí na hora de rodar. Eu vou ir de novo pra vocês verem que eu ganhei. Eu tava, ó, foi pra 9 mil na minha banca. Então agora eu vou escolher a cor preta e marcha, meu parceiro. Bora. Bora, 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 bora. Rodando, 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 rodando. Vai, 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 vai. Preto, meu parceiro, chama. Mano, R$10.000 já tô na minha banca. Lembrando que comecei com R$7.000. Mano, eu vou mais uma e agora eu vou colocar R$1.000 na cor vermelha. E bora, meu parceiro. Vai, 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 vai. Mano, comecei o jogo. Cor vermelha. Mano, tô muito bom hoje na Blaze, rapaziada. Você tá maluco? Mano, isso aí eu fico ansioso. Vai. Vamos, vamos, vamos. Vai, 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 vermelho, vai, vermelho, vai, vermelho, vai, vermelho, vai, vermelho. Chama, meu parceiro. Mano, tô com quanto agora? Oxi. R$11.000. Nossa, pensei que não tinha atualizado. Eu,
Oxi, parece que eu tô sem dinheiro. Agora, rapaziada, vamos jogar um novo jogo da Blaze. Esse novo jogo chama Plinko. Ele tava na lista de espera, mano, muito tempo. E esse jogo já saiu pra gente jogar. Mano, ele é muito massa. Ó, entramos aqui no modo Plinko. Na quantia você vai colocar 100 reais, que é o valor de cada bolinha. Aqui embaixo você vai colocar risco alto. E também nas linhas eu vou colocar aqui 16 linhas. Rapaziada, eu jogo desse jeito, eu gosto de jogar desse jeito. Cada bolinha minha vale 100 reais e eu deixo o risco alto pra me ganhar mais dinheiro. Comecei aqui, bora, mano. Eu tenho que fazer a bolinha cair sempre no vezes 2, no vezes... Ó, 25, meu parceiro. No vezes 9 também, ó, vezes 4. Mano, caindo nesses aí eu tô ganhando dinheiro. Vezes 4, boa, vai. Mano, se cair no 68 ou no 530, eu lucrei muito, pai. Então vai. Mano, vezes 2, vezes 4. Vezes 65, rapaziada! Parei muito. Mano, vezes 65, mano. Estou com 18.581 na minha banca. A bolinha foi pingando e caiu no 68, mano. Eu fiquei clicando nas bolinhas assim, ó, sem parar. Foi caindo um monte de bolinha. E, mano, caiu no 68. Eu levei uma bolada pra casa, rapaziada. Você também quer jogar na Blaze, mano? É só entrar na Blaze e usar o meu código, mano. Leo2022, usa o meu código que você vai ter vários bônus. Agora eu vou explicar pra vocês como funciona pra depositar o seu dinheiro. Ó, é muito fácil. Você vem depositar. Tem modo Pix, que é o mais recomendado. Cai na hora. Também tem PicPay, transferências bancárias, mano. Vários métodos de fazer esse depósito. Não perde tempo, vem pra Blaze, porque meu parceiro tá pagando. Vem com nós, cara. Bora. Rapaziadinha, tem uma surpresa pra você, Renan. Misteriosa, eu gostei. Você gosta de carne misteriosa. Tá bom, né, carne misteriosa. Eu compro só se não vale a pena. Mano, ó, vem cá, que tá todo mundo aqui. Gente, é o seguinte. Eu fiz uma caixa misteriosa. Caixa misteriosa. Pra vocês poderem comprar. Ai, Maria. Lá vem o trambiqueiro. Trambiqueiro. Não é trambiqueiragem. Não é trambiqueiragem. Isso aqui tem dinheiro aqui dentro. É valioso. É valioso. Se for 50, tem 10. Não. Isso aqui, ó. O lance inicial dessa caixa misteriosa. O leilão dela. Tá valendo 100 reais. Quem dá mais? 150. Quê? 150. 350? Nossa, que... Mas você tem, tipo, alguma dica, alguma coisinha, não? Porque eu me ferrei. Ó, por exemplo, ó, vocês podem pegar a caixa, mas o lanche tá no guia aqui, ó, 150 reais. 210. Vocês podem pegar a caixa. Tá. Pode que pegar que a caixa. É eu tô gostando desse vídeo. Eu quero sentir. Eu dou 300. Não, mas não pode abrir. Não, isso. Quanto? 300. 310. 310. 310. 310. 310 do guia aqui. 310. Leilão? Quanto é o incremento? 310. É pra quem tem dinheiro, não tem dinheiro pra participar. Ó, vê. Tem que ter um incremento, né? Que é. Não pode abrir. Não. Pode ser que eu aqui. Não dá pra fazer nada daí. Vai, não dá. 320. 320. Ó, vocês estão dando um lance muito grande. Ah, aprendeu! 350. Deixa eu pegar, deixa eu pegar. 400. Deixa eu pegar ela pra ver. 400? Pera aí, gente, eu tô gostando do Gui. De 10 em 10. Vai, Gui. 400 reais, na mão do Gui agora. 405. Renato, vamos voltar pra 200. 405, Dani? 405. Mano, 400, Renato. Tem que pagar, é sério? Não, pra abrir a caixa eu tenho que jogar o Pix. Tá sobrando? Aí você compra. Tá sobrando? Eu não sei, você tem que me dizer. Tá sobrando dinheiro? Esse mês vai ser. 410. 420. 420. Entrei. Ah, tá bom, 450. Vou dar. 450? Se dane. 450 é meu primo aqui, mas você tá levando. 450. Não, pode. Não pode. 10, 10. 10, 10. 10, 10, pelo menos. 450, você mandou? Nossa, o Jota, só porque eu falei, ele falou também, você viu? 460. 460, Jota. 470. 470, Dani. Tô gostando desse vídeo. 470! Ela falou! 480 então! Mano, 490 é meu último lance! 490? 500, já tá em 500! 500? Não pode me enfiar o dedo no buraco! 510! Depois que eu enfiei, eu não quis mais pagar, eu não quis mais dar não!
Que eu relei o dedo dele. Ah, é nada. Você não sentiu porque tá embalado. O Jota tá comprando pra ele. Tá embalado. 510. 510. Não, não é. 520 a Dani. 520? Quer, alguém dá mais de 520? Alguém dá mais de 520? Ufa! 525? É de 10 em 10. É de 10 em 10. 530. 530? Vai, 530, alguém mais? Dei um gastado. 530 aqui. Vocês vão ganhar. Vai pra lá, aí. Você tem dinheiro. Dei uma. Não dá, não. Você quer por 530 que tá na caixa? Você paga? Ó, 540. 540! Ninguém vai pagar mais? Dá-lhe uma. É coisa boa. É massa, é coisa boa. Por 600, Léo, vai ganhar. Vale mais que 600. Vale. Eu dou 650. O Coronato não vale. Eu não sei o que é. Aí, ele não me falou. Ele tá valendo. Ele não sabe. Eu não deixei ninguém saber. 620. 650. Ele não sabe. Eu dou 750. Ah! Obrigado, Coronado! Obrigado! Parei, amor! Nossa, o Coronado é aquele desesperado! 750 que tá levando! Mano, caixa misteriosa por 750, dole uma! Dole duas! 760! Ai, R$760 o Renan Fiorino tá levando a caixa! Não me ferrendo! Não, cala a boca! 760 pro Renan! 80, 780! Di! Dole uma! Tá valendo pro Gui! Vai, vai, do céu! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Mano! 820! Mano! Mano, 820 é de verdade? É de verdade. Mano, só vai poder abrir. Vou falar real. Só vai poder abrir a caixa quando pagar o Pix. Eu não vou pagar mais, sabe por quê? Porque o primeiro é o seguinte: se fosse tudo isso de dinheiro, a pessoa tava. Só se for nó de dois, mas é muito dinheiro. Tem uma roupa, eu acho que embrulhada. Aqui. Mano, bagulho. Vocês, ó, tenta adivinhar, mas eu não posso dar mais dicas. Você só pode pegar e mexer. Eu tô com. É que assim, Léo pensou no pode pegar e mexer. 830 mais o Robson tá levando. 840. O Mano. 840. Ai, tá ligado, o Renan perdeu já uma vez, agora ele 850! 850! Eu parei, não, vai, mano, é não vou falar seu. Mais. Ô, Renato, eu não vou Renato, falar Renato. Mais. Vai, Renato, vai. Não, Renato, mete o dedo. Você quer? Você quer? Não, Gui. Você quer? Joga. 850 tá do Márcio, dole uma. Para, Renato, você vai quebrar o bagulho. Pegar a caixa, Renato, tá quebrando a caixa. Escorpião no bolso. Posso? Pode. 950. Nossa! 950! Ah, é que rico, ele dole é uma, Gui! Se R$500 já não passa pra trás, irmão, bora! Não passa! Ô, gente, vocês não querem brincar, não? Vem cá, Edinho, Renan, paga o seu! 960! 960? O Márcio me paga primeiro! Ô, Márcio, não, 970! R$970! Fazer a do mil! R$1.000! R$1.000 da caixa misteriosa! Dole uma aqui! 1.010, ah! Ah, meu Deus do céu, meu Deus! Ah, não, a próxima vez eu vou colocar uma cueca rasgada, que eu vendo por mil! Quando bota, ninguém queria pagar nem 200 na caixa direito. Eu paguei 22 naquela cueca. 1.050. 1.050, ela é sua agora, Dani. Agora. 1.050, Dani. Ó, você quer rachar esse 1.050? Aí não é racha que tiver dentro. Pode ser. Porque dentro eu não vou brigar com você, não com ele, pode não, ser. Né? 1.050, ok? Ó, o sócio tá. Aí, ó. Você vai pagar metade e ela vai usar. É roupa? Não. Vai, e aí? E aí, 1.050 tá da Dani. Dole de uma. Dole duas. 1.100! É meu! É o Gui! É o Gui! Gui! É seu! Dole uma! Calma! Dole uma! 1.110! Dole! 1.110, foi mais! Tô gostando desse vídeo!
Você sabe o que é? Você sabe o que é? Olha, ele vai querer dançar meu sonho. O quê? É Blaze, não é? Hã? De nota aí. Caraca, vai dar é da Blaze? Só pra saber. É da Blaze? Não, é uma caixa misteriosa. É da Blaze? Não, não é não. Não temos Blaze? Não temos Blaze. Então. Brincadeira, tem anúncio da Blaze. Vai, então 1100. Vai, 1110. 1110? Vai, dole um, dole três, vai logo. Dole uma, 1110. É da Dani. É, dole duas. 1150! 1200, porcaria! 1200 a caixa passando do Renan agora, avaliada. E R$1.250? 1.200. Dole uma! A caixa do Renan! Dole duas! A caixa do Renan! Dole três! É vida! Ó, de verdade mesmo. Você tem que fazer o Pix pra poder ter o direito de abrir a caixa. Faz, eu quero ver o Pix. Oh, e não deixa eles ver, porque a caixa é misteriosa. Você que pagou. Você pagou por ela. Mano, sobe lá. 1.250, né? 1.200. Você fechou 1.200. Não deixa eles ver, Renan. Ah, não, velho. Mano, eu não mostrei nem no meu vídeo. A minha rapaziada não sabe o que tem aí dentro. Não. Não. Nossa, mas eu vou abrir no seu vídeo ou não? Mano, você quer abrir no seu? Ah, não, no meu você quer abrir. Abre no meu, senão o povo vai me matar. Mas... Ninguém vê, dependendo do que for, já passou o trem, não. Nossa, mas ninguém... Então vai, amor, faz. Aí, Renan, tô fazendo. Você nem tem dinheiro, porque vai estar comprando um monte de coisa, gente. Vai. Vai, oh, mano, vocês estão felizes? Não. Por quê? Foi. R$1.200 feito pela cultura. Não, vem aqui. Tchau, vocês não comprou, vocês não têm direito. Vem, Coronado, você pode ver. Vem pra cá. Vai. O único que vai ver, que não sabe, é o Coronado. Mano. Depois a Dani me paga. Tá. Ah, viado. O povo não sabe. Que não fazia sentido. Que não fazia sentido nós ficar aqui, aqui, mano. Aqui. Não fazia sentido. Mano, eu quero que vocês gostem. Eu espero que um de vocês não tenham pra poder 1200, usar. 1200. Vai. Parece que os dois têm. Esse aqui é só pra não ter barulho. Ah, tá. Mano, ó. É um relógio. Mentira. É um Apple Watch. É um Apple Watch? Escado. Esconde isso aqui e coloca o short dele e fala que é um short. Eu quero um short. Dá a pergunta, vou vender essa porcaria. Já tô tentando fazer uma propaganda, já esquece. Uhul! Maravilhoso! R$5.000! R$5.000! Por quê? Você se arrependeu? Fala a verdade. Aham. Arrependeu? Olha os dois arrependidos. Funciona. Tá ligando. É um Apple Watch de verdade, série 3. Eu vou explicar o que aconteceu. Série 3, que vale quanto? R$1.500. Novo, né? Novo, eu só quero estar usado. Só que, mano, nossa, falei, não, pensa comigo. Começou com R$100. O cara podia arrematar por R$500 um Apple Watch de R$1.500. Esse era o meu plano. Começou, todo mundo dá muito lance, muito alto. Se o Gui, ó, a pessoa que ia pagar bem, o máximo que poderia vender esse Apple Watch, R$1.000. Eu ganhei. Refaz esse leilão, ué. Não, eu vou refazer, só que agora eu não vou comprar um pote, não. Vou colocar uma cueca, a gente serve esse fogo. Todo mundo vai achar que é. Tipo, ninguém vai querer comprar, tá? Se eu tô fazendo um leilão, eu fiquei devolvendo. É, tá devolvendo? R$1.200, que amor. Não quero, amor, tem o meu, meu mais. Eu pago 300 agora. Nossa, olha, arrependido. Mano, a caixa valia R$100. Se alguém tivesse pagado 150 e ganhado o Apple Watch de 1000, eu tava no risco. Só nossa, que. Eu não posso me envolver com leilão, gente. Não, posso também não. Tu não liga, mas não liga, tá vendo? O cara tá arrependido, tá faz horas aqui. Assim. Tocar a boca com ele. Tem que colocar pra carregar. Não é bateria o problema aqui. Tá na série 8 já, Léo. Isso aqui é 3. Tem que atualizar, ó. Esse daqui é qual? Tá ligando. Esse aqui é o Ultra 9, 9 e 10. Foi mais benção. Olha o que o Renan acabou de comprar pra você. Você tem um Apple Watch? Você tem iPhone? Não tem. Ah, compra o iPhone que ele tem um Apple Watch pra te dar. Eu tenho sim. Você tem iPhone? Não. Apple Watch. Ué, você tem. Você tem iPod? Eu tenho. Série 8, né? Diferente desse. É antiguinho. Já, eu vou fazer um leilão ali enquanto eu tô tentando recuperar aqui, amor. Pode ser. Tá arrependido, já. Nunca não tô. Tá arrependido, já. Não foi o controle pequeno, Léo.
Léo, você tá fazendo meu vídeo até vermelho, Léo. Gente, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Você gostou da caixa misteriosa? Não, não mostra não, não mostra não. Mostra não, eles não pagou. O bagulho é o cara pagar e ver o que tem. Eles não pagou, você vai mostrar? A prioridade pra tocar. É. Ele tá muito bem, na casa dele. Vocês sentam cada um. Eu não paguei, tô saindo de fora, viu? Ah, gente, mano, oi. Não, mas você tem que atualizar. Esse era o meu que eu tinha. Eu comprei um Série 5. Ó, por exemplo, vem cá, ó. Não, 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 vem cá, ó. Eu vou explicar o que aconteceu aqui pra vocês não acharem a coisa errada. Mas é o seguinte, foi muito bom. Não, você foi porque, esperto. Porque, mas, ó, você, Coronado, você não tem Apple Watch. Você tem iPhone. Aí, aquele Apple Watch hoje no mercado, coloca aqui, editor, custa R$1.000, 980, por aí. Ele custa de mil a R$1.500, mais ou menos. Sim. Ele arrematou por 1.200, só que ele já tem Apple Watch. Então, pra ele não foi negócio. Sim. Agora, se você tivesse comprado ele por 400, porque tava no começo do leilão, por tava por 100. Sim. Se o povo, ninguém quer comprar a caixa mas misteriosa... Mas é tudo rico mesmo. Foi por isso que eu me dei bem. Passou de R$1.000. Foi por isso que eu me dei bem. Mano, eu ganhei R$1.200, que é o valor que vale o Apple Watch. Mas pela compra que o Renan fez, ele não queria comprar um Apple Watch, porque ele não precisa. Então, pra ele foi muito chato. Ele se arrependeu de ter comprado esse Apple Watch. Mas é isso que é o engraçado da caixa misteriosa, tá ligado? Mano, você vai, mano, vai subindo dinheiro e ninguém sabe o que realmente tem lá. O Renan comprou uma coisa que ele não precisava. O problema é dele, o Pix tá na minha conta. Mano, então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo e quer mais caixa misteriosa, deixa muito seu like, eu posso, mano. Mano, é o seguinte, eu posso fazer de novo e eu posso colocar, tipo, uma coisa bem barata aqui ou também colocar um iPhone. Não tipo, encher uma caixa inteira de nota. De? Tipo, não precisa ser de 50, 100. Mas coloca um monte de nota. Tipo, um monte de dinheiro. Assim, vamos fazer uma caixa de dinheiro? Vamos, amanhã. É raro de dinheiro. Amanhã. Então vai, vamos lá. Rapaziadinha, e aí, o Renan decidiu mostrar pra vocês, decidiu não mostrar. O Renan falou que não se arrepende do produto que ele ganhou, tá bom? Ah, eu duvido. É, tipo, eu não queria mostrar, mas eu quero também falar pra eles que eu, tipo, tive lucro. Você tá feliz? Mano, valeu a pena. Tô feliz. Então vai lá. Primeiro prêmio, tá? Que teve mais de um. Dois? Vai ter outro da Dani. Mano, vocês perdeu. Um vale compras lá na loja da Nike. Não, mentira, isso aqui é só um... Vai, mostra. Um Apple Watch Série 3, aê! Apple Watch! Mano, Arriscadinho, tudo bem. É, aqueles 1.100, 1.200, eu não achei que o Léo ia colocar um negócio usado no negócio, mas tudo bem, né? Podia ser uma cueca rasgada esse por o mim. O próximo aqui, um iPhone 14. Esse não era, não. Esse aí não era, não. Era um Apple Watch. Você queria comprar um iPod por R$1.000? Eu fui enganado uma vez no Apple Watch. Ele queria vender o Apple Watch. Vou fazer receba! Oh, não, mas pera! Opa! Chegou o Mar. Por quê? Já até que se coisou aqui. Olha, o Mar chegou, Beto, com o relógio, ó. Ganhando prêmio, R$5.000. É, o relógio, sério? Esse é que pode... série que é? Deixa eu ver. Séries 3. Pesquisei uma galera de 1.200. Olha a mão, cara. É, o Renato dando presente R$5.000. Parece que é original, né? Parece que é bem original. Original? É porque tem que cadastrar. Rapaz, tá horrível, hein? É bom, esse não. É original, ele é Android. Não. Ó, não, mas ó, vou falar uma coisa pra vocês. De verdade, todo mundo aqui errou, porque o prêmio valia R$100. Vocês que fez ele valer 1.200. Não, R$800, nós vende agora. R$800? Alguém paga mais. Android? Oxi, outro leilão do leilão. R$800, Android? Mas tá em japonês essa porra. Mas tem que... tem que cadastrar no... Travado, mas tem que... Tem que cadastrar no iPhone, aí você coloca em português. Aqui, ó, deixa eu ver aqui, ó. Original, o presente. Original. Para, de verdade, era o meu antigo. Eu tô com o Série 5 agora. Nossa.
Nossa, humildão você também. Mas aí eu fiz esse aí. Mano, ó, eu dei por 100 reais pra vocês. 100 reais, eu ia perder muito. É, entendeu? Ô Gui, obrigado. Você é super faturoso, meu. Eu fiquei com muito medo agora, porque. E se no próximo for muito bom ou for pior que isso aí? Você sabe o que eu vi agora? Ah. Esse aqui é o que foi o alagado. Esse aqui é o afogadinho. Esse aqui é o afogadinho. Gente, não, não, eu não tava contrato. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Comprou, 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 comprou porque Clis. Levanta, levanta. Você gostou, rapaziada? Da caixa misteriosa, secreta. Deixa o like. Valeu, falou e fui.